E aí, galera? Hoje o voo vai ser na cidade de Jaborandi. Jaborandi é uma cidade do estado de São Paulo e fica a 419 quilômetros de São Paulo capital. Sua população é estimada em 6.929 habitantes, segundo o IBGE 2020. O nome Jaborandi se deve à enorme quantidade de plantas Pilocarpus jaborandi ronis, popularmente conhecido como Jaborandi, que existiam às margens do córrego onde o município teve origem. A povoação das margens do córrego Jaborandi iniciou-se no ano de 1902, quando o major Gabriel Diniz de Carvalho Franco atendeu os pedidos de Jaime Nicolau Martins e doou cerca de 30 alqueires ao padroeiro Arcanjo Gabriel. Um engenheiro contratado para planejar a cidade foi o senhor Mastrello, residente de Barretos. Em 26 de dezembro de 1924, foi criado o Distrito de Paz de Jaborandi. Mais tarde, em 14 de dezembro de 1925, foi incorporado ao município de Colina em 24 de dezembro de 1948. Jaborandi teve a sua emancipação política e administrativa em 26 de março de 1949. Orlando Junqueira de Oliveira assumiu o executivo municipal. E aqui uma grande curiosidade da cidade: durante cerca de 8 meses do ano, recebe o equivalente a 30% da população de imigrantes que chegam para o trabalho na lavoura de cana-de-açúcar e laranja. Quem gostou, se inscreva no canal, compartilhe, ative o sininho para as notificações. E esse é o voo de hoje.
Se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, familiares, ajude o canal a crescer para que a gente possa estar fazendo mais vídeos. Ative o sininho para as notificações. E esse foi o voo de hoje.